Quieren jugar de hombre con un arma en la mano.
chamado. Se der pega saúde, o eterno é chamado. Quem passa em segundo, sem matando, eu sou o moelho. Eu sei que é o seu sobrinho, sabe como é, como que corre. Disseram que eu vivo a volver e que subindo a minha.